Viva, bom dia! Então, está tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, sempre com a graça de Deus. Minhas amigas, hoje vamos de vlogmas, dia 12. Eu queria falar aqui um pouquinho com vocês para explicar o motivo de eu ter colocado o meu vídeo muito tarde ontem. Houve aqui uma cebolada que eu fiz aqui no vídeo que eu fiz ontem. Eu fiz um tour pela casa, porque muita gente havia-me pedido. Eu já tinha feito um tour já há muito tempo, há coisa de uns 2 anos. As pessoas, para não voltarem lá atrás, eu queria mostrar outra vez a minha casa por dentro, como é que ela está no momento. Fiz estes clipes todos. Depois fiz a minha receita, não é? Porque nós estamos cá a almoçar. Fiz o torrão de amendoim, dado pela minha amiga. Enfim, muita gente disser que não era aquele ponto de torrão que queriam, era um amendoim vidrado. Eu fiz o que soube, não é? A receita que me mandaram. Mas pronto, não faz mal. Quem souber, diga aí que se for preciso, eu torno a fazer. Minhas amigas, só que para eu editar, devia ser umas 4h30 da tarde, eu comecei a pôr os clipes todos para o computador. No computador, eu juntei os clipes todos, e passei normalmente. O vídeo ficou em 1h25. Achei muito grande. Eu disse, não é possível ser isto este tempo todo. Mas eu disse, oh, vamos lá. E levei 6 horas a editar, a passar os clipes todos para o editor do computador. Passado estas horas todas, era 10 horas da noite, já estava o vídeo pronto e antes de ir para o YouTube eu comecei a ver e tinha dois vídeos cardeados ali. Tinha os vídeos de anteontem e o vídeo que tinha feito ontem, por isso é que tinha dado 1h25. No apagar os vídeos do dia antes, eu apaguei alguns clipes de eu a mostrar a minha casa ontem. Ou seja, foi uma mistura. Eu fiquei muito nervosa, porque é muito trabalho que a gente tem. Foi 6 horas que estive ali a ver se dava certo, porque a net também não ajuda nada. E para quem faz vídeos sabe que é muito complicado. E eu faço tudo simples, eu faço tudo de modo muito simples, não faço nada com edições, com coisas muito glamourosas. Tanto é que eu nem ponho música no, em certas partes do meu vídeo. É só eu falar ou então o que eu estou a fazer. É bem simples, mas mesmo assim demorou imenso. E no fim nada deu certo, deu tudo errado. Foi muito complicado e depois eu tive que editar outra vez de novo. Tive que tirar tinha os cardeados com coisa que me tinha apagado, como é que acabei de dizer, e tinha ficado só três clipes. Tive que apagar isto, tive que editar outra vez tudo de novo, tive que esperar que passasse para o editor outra vez. Do editor tem que ir para o YouTube, que também leva um pouquinho de tempo, não muito, mas leva, mas é no editor. E saí por volta de meia-noite e tal daqui. Fiquei um pouco desiludida comigo. Mas pronto, erros acontecem, não é? Ninguém está livre disso, mas fiquei muito desiludida comigo com o trabalho que eu tive ontem e nada deu certo. Por isso o título de vídeo foi Deu Tudo Errado. Não podia explicar mais assim no fim do vídeo, porque já estava tudo no computador. Vim aqui agora então explicar o motivo do nome do título de ontem do vídeo. Minhas amigas, me desculpem. Se tudo der certo para a semana, então, na segunda, não sei se vai fazer, que eu acho que vou sair, mas na terça-feira, sem falta, eu faço então o vídeo mostrando aqui a minha casa por dentro, que sei que tem muita gente curiosa, muita gente me pediu já há muito tempo, não é? Não somos obrigados a fazer esse tipo de vídeos, mas uma vez que eu mostro já algumas partes da casa, já agora posso mostrar as outras. Não tenho nada a esconder. Não é fácil estar aqui assim a dar a cara e misturar os cantos da nossa casa, não é nada fácil, porque muita gente vê esses vídeos, não é? E pronto.
Quero também dizer muito obrigada às pessoas que me defenderem num comentário do Não Foi de Ontem, Foi de Anteontem, salvo erro. Acho que foi no vídeo da primeira vez que eu pintei o cabelo, que fiquei a cor como vocês tinham visto. Realmente não tinha gostado daquela cor. E muita gente me chama de palhaça, de Fiona, enfim, não me importo. A mim não me atinge nada. Sei a figura que tenho. Sei que Deus fez-me com esta cara. Gosto daquilo que a vejo. Tenho marido, tenho filhos, portanto, não me atinge nada os nomes que me chamaram, ok? As pessoas que me defenderem, muito obrigada. Eu até nem respondi a este comentário, tem lá vários comentários por lá abaixo. Minhas amigas, um beijo muito grande pelo carinho que vocês têm comigo, ok? Agora vamos tomar o nosso café, porque senão outra vez o vídeo fica enorme. Como eu já disse, hoje é sábado. Hoje vai ter uma participação também aqui, não no meu vídeo, mas a Rita está fazendo também uma receita. E eu vou também fazer, não é? Porque a receita que ela está a fazer é uma receita que eu estou à espera já há imenso tempo, que eu adoro. Vou fazer uma receitinha para o José e o Fernando, porque eles não gostam daquilo. As crianças vão comer umas barrinhas de peixe, que eu vou fazer na air fryer. Enfim, vou fazer assim uma coisa simples, mas para não deixar em branco, não é? Uma vez que estamos a fazer vlogs e vlogmas, é fazendo algo até o Natal. É misturando o que nós fazemos até o Natal, ok? Então, bora lá tomar o cafezinho. Aqui, ó. Já vou mostrar o tempo a vocês. Aqui está, minhas amigas, ó. Vão ver? O nosso cafezinho aqui, acompanhado com a nossa chávenazinha. Muito linda aqui, de Natal. Estão a ver? Um bem-aja a todos. Quero também agradecer a vocês que estão participando no canal da Angie Silva, que é a Ângela. Ela ainda está assim um pouco nervosa, é normal que ela assim dê assim um pouco de gaguejar, mas aquilo é, até ela se acostumar, é normal. Depois ela fica mais leve e surta para gravar. Não se esqueça também de passar no canal da Rosalita, Aventuras a Nanto, vlogs e lives de um Caplense. Dando aí uma forçazinha, que vocês já ajudem imenso. Só a ver a publicidade, vocês ajudem a gente ao máximo. Muito obrigada a vocês, porque sem vocês a gente não estava aqui. Não é, minhas amigas? Bebê que o resto tem. Eita, café bom. Agora eu vou mostrar aqui o tempo a vocês, está bom? Minhas amigas, ó, vocês que vejam. Bastante vento, como vocês podem ver aí, mas o tempo na Tec não está assim muito mal, não está a nevoeiro, está com umas nuvens cinzentas, o sol quer sair ali, mas ele só está espreito. O caminhão de bicho, minhas amigas, olhem. Esse é o nosso caminhãozinho de lixo que vai recolher pelas ruas. E pronto, é isto, ó. Está a ventinho, vocês estão a ver, ó. Ok? Então, minhas amigas, até já. Minhas amigas, aqui está o bacalhau de natas da Rosalita. Tenho que te comer, inquieta, inquieta. Agora a gente vai fazer aqui um fígado no instante, e vai esperar que ela acabasse a sua receita. Isso aqui é assim, temos que dar prioridade aos outros. Tem aqui cubinhos de fígado de vaca, ó, sal, tem aqui um chouriço e bacon, que eu vou colocar também. O bacon está aqui debaixo, ó, em pedacinhos, é mais ou menos aí umas 80 gramas de bacon. Vinho branco, dois tomates, esses estão bem maduros, azeite, cebola e meia, 4 dentes de alho, um pouquinho de alecrim e cominhos. Aqui tem calda de pimenta e um bocadinho de mostarda de Dijon. Tenho aqui polpa de tomate, não coloquei muito porque tenho os tomates aqui.
E tenho ali umas barrinhas de peixe que eu vou fazer para as crianças na air fryer. Para acompanhar vai ser uma saladinha e vou também fazer umas batatinhas na air fryer, ok? Entretanto, enquanto a air fryer vai trabalhando, nós vamos aqui fazendo esta receita. Vamos então começar por colocar aqui o azeite. A cebola. E deixar aqui a cebola refogar um pouquinho. Uma excelente frigideira. Pronto, a cebolinha já está aqui, ó, ganhando uma cozinha. Está na hora de meter o alho. Vamos meter aqui o nosso alho. Continuar aqui a refogar aqui um pouquinho. Vou também colocar aqui o tomate para que ele também fique bem molenho. Pronto, agora minhas amigas, é deixar isto refogar aqui até o tomate ficar molenho, tá bom? Agora aqui a gente vai pôr o alho que tem um pouquinho de tomilho, bem pouco. Pôr aqui essa sarcinha também fresquinha. Aqui neste refogadozinho. A gente vai colocar o chouriço e o bacon. E vamos deixar que isto refogue. E deixar isto apurar aqui um pouco, tá bom? Pronto, o chouriço e o bacon já ganharam aqui um gostozinho, ou seja, já estão vendo que já está assim mudando da cor do tempero do chouriço. E vamos então colocar o fígado. Eu tenho várias receitas de fígado de vaca, várias. Esta é mais uma. Esta vocês podem fazer aí para o vosso Natal. Uma vez que estamos em época natalícia e agora, daqui para lá, vamos fazer algumas receitas de Natal. Pronto, vamos deixar isto refogar aqui para depois colocar o resto dos temperos. Pronto, já refoguei aqui como vocês estão a ver, ó. O fígado já me deu de cor, já teve aqui uns 7 minutos a refogar. Vamos então pôr o nosso tempero. Pimenta. Um pouco de mostarda. A polpa de tomate. Um pouquinho que é sempre bom para fazer também o molho. Vamos mexer, misturar tudo muito bem. Vê pôr também o vinho branco e vê pôr umas pedrinhas de sal. Não muito, porque sabem que o chouriço e o bacon já têm sal. Agora, minhas amigas, eu vou deixar isto ganhar aqui um gostinho bom.
um pouquinho de água. Vou colocar um pouquinho de água para mais ou menos aí uns 60 ml de água. Um copinho. Assim. E vamos deixar cozinhar. Tá bom? Então, até já. Já está no ponto o nosso fígado. Eu coloquei aqui umas azeitonas. Está muito bom. O molho ficou assim, ó. Bem bastante, estão a ver, ó. As batatinhas já estão prontas também. Bem sequinhas, porque agora um salinho por cima vem. A nossa salada. Aqui eu vou pôr agora aqui o fígado. E as barrinhas de peixe estão na air fryer. Está quase tudo pronto. Pronto. Aqui fica o nosso almoço de hoje. As batatinhas, salada, pai natal, laranjada aqui dos Açores. E o nosso fígado com chouriço, bacon e azeitona. Aqui um prato típico açoriano, mais propriamente aqui das Capelas, porque faço sempre de maneira diferente o fígado, não foi copiado de ninguém, por isso é um prato típico aqui dos Açores, à moda das Capelas. Ah, eu espero que vocês gostem. Se vocês fizerem, depois me digam aqui nos comentários se ficou bom. As barrinhas, como já disse, de peixe, estão ali na air fryer, já fico prontas para nós almoçarmos aqui com o bacalhau de natas da Ana Rita. Um prato bom para fazerem aí para o Natal. Ó, vamos ver. E já vamos mostrar mais alguma coisa. Então, minhas amigas, venho aqui finalizar o vídeo por hoje. Não tenho mais grandes coisas para mostrar. É sábado, estou com as crianças em casa. Vou tomar aqui um galãozinho com vocês. Ó. Tenho aqui um bombom. Eles estão bem já a comer, não foi? Uhum. E guardei este para mim comer aqui com vocês. E com o cafezinho. E hoje vai ser praticamente isso, é dobrar a roupa, que a máquina já acabou de secar. Não tenho assim mais grandes coisas para estar aqui a filmar. Já filmei o almoço. Não tenho feito grandes coisas de doces para o Natal, porque não vou também estar a fazer coisas só por gravar. E depois ninguém come. Enfim, amanhã é domingo. Amanhã eu vou ver o que é que eu vou fazer. A nível de alguma coisa. Não vou gravar doce outra vez, porque o José vai fazer o seu pudim de Natal, a sua sobremesa. E depois para a semana tem o Fernando e a Rita também que vão fazer as suas sobremesas de Natal. Fica difícil quando é assim várias pessoas a gravar numa casa. E para distribuir isto tudo. E para nós também comermos, não é? E não vamos só estar por gravar. Fazer coisas, porque ninguém está disposto a fazer bolos e queijadas e outras coisas para estar botando depois para fora. E então vamos a ver o que é que eu vou fazer. Amanhã deve ser outra vez um almoço que eu vou fazer. A sobremesa vai ser o José. Nós de sobremesa já à tarde vamos fazer tito frito, para aproveitar as frutas, como eu já havia dito. E esse vai ser o nosso sábado. Venho aqui então tomar um cafezinho com vocês, aqui com chocolatinho. Queres comer? Sim. Se queres, vou mandar, queres? Sim. É gostoso. Ok. Não sei vocês, mas um chocolate com café. Café.
Exatamente. Eu gosto muito. Não se esqueça de passar logo da minha live. Se Deus quiser. Ontem a Rita não cheguei a fazer porque ela entrou duas vezes. Mas ela não consegui porque a net não deixou. Vamos ver se eu logo tenho sorte de fazer aqui a live. Aparecem se vocês estão dispostos, se quiserem. A ver, colocou o meu vídeo mais cedo. Vai já para o canal. Eu vou editar ainda, são 3h20. Vou editar, porque senão depois o Fernando vai editar o seu. O José vai editar o seu, a Rita também tem para pôr. Ou seja, vai, acumula muito. E depois fica muito sobrecarregada a net. E a gente fica aqui a lutar para ver o que é que a net consegue. Não se esqueci de passar a minha página do Facebook. Lá eu coloco as minhas receitas, não é? O meu canal e mais 4 canais. Angie Silva, que é a minha filha que está no Canadá. Rosalita, Aventuras Anando. E lives lives e vlogs de um Caplance. E pronto, subscrevam-se no canal, deem gosto, se acharem que o vídeo merece. A receita hoje foi muito boa, muito gostosa. E se puderem ver as publicidades, já nos ajuda imenso aqui no nosso conteúdo. Mesmo imenso que vocês ajudem ao ver a publicidade até ao fim. Ok? Da minha parte, uma muito obrigada a todos. Vamos mandar beijinhos. Beijinhos e até amanhã.